Hoje é domingo, tá friozinho e minha mãe tá com preguiça e não vai fazer um docinho pra mim. E hoje eu vim aqui ensinar a fazer um pudim de leite que vocês, crianças, podem fazer sozinhos em apenas 3 minutos. E fica muito gostoso. Então, para fazer a calda, a gente vai precisar de 1 colher de água e 1 colher de açúcar. Você vai colocar na caneca onde você vai fazer o seu pudim. Vai colocar a água e o açúcar. E você vai mexer bem. Deve ficar uma cor meio de caramelo. Então, gente, eu já misturei bem aqui. E agora você vai colocar no micro-ondas de 30 em 30 segundos até ficar uma consistência de calda cor caramelo. Vai falar o quê? Aí a gente vai apertar em 30 segundos. Então, galera, aí você vai colocar 30 segundos, vai mexer, 30 segundos, mexer, até ficar numa consistência de calda na cor caramelo. Bom, gente, no meu micro-ondas deu 1 minuto e meio, 3 tempos de 30 segundos. E, gente, isso vai variar de micro-ondas em micro-ondas. E aí, virou essa calda aqui. E eu fiz assim pra quando a gente colocar a nossa massa ficar bem estragada. Então, gente, eu já dei aqui a calda pra ela poder colar na caneca. E a gente vai reservar a calda aqui pra gente poder fazer o pudim. Então, gente, vocês vão precisar de 8 colheres de leite e 1 ovo. E vocês vão misturar bem com 3 ingredientes pra fazer, gente. É muito fácil. Eu vou apresentar as 8 colheres de leite e o ovo. E vão mexer bastante, galera. É muito fácil. Tá ficando legal. Pronto, já misturei bem. Agora a gente vai acrescentar 8 colheres de leite condensado. É muito fácil, gente. Não tem como vocês não fazerem na sua casa, porque fica muito bom, muito fácil. E você pode fazer aí na sua casa. Você faz coisas deliciosas. Agora eu vou mexer. Vou tirar o... Pronto, já misturei bem. E agora a gente vai colocar um pudim na caneca com calda. Pronto. Agora vocês vão colocar 2 minutos e meio no micro-ondas. Gente, olha que lindo que ficou. Mas agora a gente vai ter que deixar mais 10 minutos na geladeira para poder desenformar. Porque se a gente desenformar agora, ele vai quebrar, vai ficar tudo mole e não vai dar certo. Mas o difícil agora vai ser esperar os 10 minutos. Galera, olha só. Deve ter ficado muito gostoso. A gente colocou mel por cima. Ficou muito bom. Façam em casa, ficou maravilhoso. E se vocês gostaram desse vídeo, clique em gostei, se inscreva no canal. Um beijinho e tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Um beijo pra vocês. Tchau. Voltei! Eu quero pedir um favor pra vocês. Compartilhem nos seus grupos de WhatsApp, no Facebook e etc. Beijo! Tchau!